Oi, meu nome é Raíssa, seja muito bem-vinda ao meu canal. Hoje eu vou falar com vocês coisas que eu teria feito diferente se eu fosse imigrar novamente, né, e tivesse a cabeça que eu tenho hoje. Então, se você quiser saber, vem comigo. Então, eu fiz uma lista de coisas que eu teria feito diferente se eu fosse imigrar hoje e tivesse a cabeça que eu tenho, né, depois de mais de um ano de imigração, tá bom? O tópico número um seria trazer mais dinheiro. Eu sei que quando a gente está se preparando, se você estiver aí se preparando para poder vir para Portugal ou imigrar para qualquer país que seja. Eu sei como tudo é tão difícil, tudo é tão caro, né? Como a gente fica sempre tão apertado e como que tudo que a gente quer que algum YouTube, algum influencer fale com a gente que se a gente trouxer 100 euros, 500 euros vai ser o suficiente. Mas, gente, a realidade, eu sei, eu também queria escutar isso, mas a realidade é que quanto mais dinheiro você trouxer, menos problemas você vai ter. Você vai ter uma cabeça mais tranquila para se fo focar no que é preciso, sabe, ser resolvido e não vai precisar ficar gastando tanto tempo se preocupando com dinheiro. Então, se você me perguntar assim, quanto de dinheiro eu levo, eu digo para você o máximo que você puder trazer, porque sempre tente trazer mais, mas eu tenho X, tenta força mais um pouco para trazer mais metade disso, ou mesmo o dobro disso, sempre o máximo que você puder trazer. Nesse perfil de imigração, dinheiro, ele é sim paz e tranquilidade no começo, em que as coisas tendem muito a dar errado, tá bom? A segunda coisa seria ter um negócio digital. Eu teria aberto um negócio digital, uma empresa. Ainda no Brasil, começado a fazer isso dar certo, ainda quando eu estivesse no Brasil, eu não esperaria chegar aqui para poder ter a percepção de como isso é importante, sabe? Eu teria tentado qualquer coisa que seja para poder fazer uma loja, não sei, qualquer coisa digital que eu pudesse continuar fazendo depois que eu tivesse já feito a minha imigração, que eu pudesse continuar esse projeto e que ele não dependesse de mim em um lugar físico, sabe? Estacionado em um lugar físico. Outra coisa seriam registros de absolutamente tudo que eu fizesse. Então eu registraria o processo de preparo para poder fazer a minha mudança. Eu registraria eu vendendo os móveis, eu fazendo as malas, eu procurando casa, eu entrando no avião, eu saindo do avião, eu comendo a comida do avião, eu registraria absolutamente tudo e usaria todo esse material para poder lançar nas redes sociais. Eu tenho visto, assim, muitas, muitas, muitas pessoas que fazem o registro disso e lançam no TikTok, lançam no principalmente no TikTok. E essas pessoas, assim, gente, elas estão muito famosas. E a gente sabe que rede social hoje em dia dá dinheiro. Então, assim, as pessoas estão muito interessadas em ver esse tipo de conteúdo. É um conteúdo que gera muito, muito, muita procura. Então, eu registraria absolutamente tudo que eu fizesse, cada passo que eu fizesse, e lançaria na plataforma, principalmente a plataforma, né? Que é a última plataforma aí que chegou e que bombou, e que realmente ela é uma plataforma que tá dando muita visualização, tá dando muito like. Então, eu me arrependo de não ter registrado tudo e lançado tudo lá. Quem sabe um vídeo meu poderia ter viralizado, poderia ter estourado, e agora minha vida seria totalmente diferente. Eu não fiz muitas vezes por vergonha. Muitas vezes preocupada com o que as pessoas iam achar, mas no final das contas isso não vale de absolutamente nada. Eu devia ter feito
E a minha vida poderia hoje ser diferente se eu tivesse não tido medo e tivesse feito isso. Outra coisa seria dar mais atenção para os documentos. Então eu teria gasto um tempo maior da minha vida pesquisando sobre documentos que eu precisaria trazer. E também gastaria mais tempo depois que eu tivesse chegado aqui vendo os documentos que eu precisaria tirar, como que eu corro atrás de tirar isso, como eu corro atrás de tirar aquilo. Geralmente as pessoas chegam, vão, tira o NIF, tira o NIS ou abre uma atividade, né, para dar recibo verde e pronto. Acaba aí, morre aí. Eu não, eu teria corrido mais atrás de fazer o máximo de documentos possível. Transcreveria o meu casamento, né? O mais rápido possível. Validaria o meu ensino médio do Brasil o mais rápido possível. Procuraria o sistema de saúde, faria meu documento de utente com médico da família o mais rápido possível. Eu faria tudo o mais rápido possível. Se demorasse um ano, que fosse um ano focado em fazer todos os documentos, sabe? Eu não me perderia tanto. É que a gente chega muito ansioso por viver. Eu, principalmente, vim pra cá com o intuito de viver, né? Eu não vim com o intuito de juntar dinheiro, eu não vim com o intuito de trabalhar, eu não vim com o intuito de nada, eu vim com o intuito de viver. No Brasil eu não conseguia viver, no Brasil eu sobrevivia. Eu tinha planos para mim, sonhos que eram muito grandes e não cabia com a vida que eu vivia no Brasil, uma vida de pobre. Então eu sabia que vir para cá me possibilitaria. O meu maior sonho é viajar ao mundo, ser nômade digital, conhecer vários países diferentes, documentar isso, colocar aqui na rede para vocês, trazer informação de tudo que eu consigo viver, de tudo que eu consigo de dica, de documentação, trazer e colocar aqui para vocês as coisas que quando eu precisei eu não encontrei, ou estavam erradas quando eu encontrei, ou faltava alguma informação naquilo. Então, quando eu vim para cá, eu vim para tudo que eu ganhar, eu vou usar para viver. Eu quero viver. Eu não quero adquirir patrimônio, eu não quero juntar dinheiro, eu não quero voltar para o Brasil, eu não quero nada, eu quero viver. Então eu cheguei com muita sede para viver, sabe? Eu queria viver, viver, viver. E tudo bem, eu tô certa porque eu estou realizando o meu sonho de vida, porque amanhã eu posso não estar mais aqui e enquanto eu estive, pelo menos eu estive realizando o meu sonho de vida, mas eu teria dado um pouco mais de tempo de dedicação para fazer essa documentação que vira e mexe eu preciso de fazer alguma coisa e essas coisas são meio que um dificultador ou uma coisa que faz com que os processos sejam mais lentos, porque se eu tivesse feito tudo isso, hoje estaria muito mais fácil eu alavancar outros planos e outras coisas que vêm surgindo na minha vida. Eu teria poupado mais dinheiro. Quando a gente chega aqui, a gente fica muito deslumbrado com o preço das coisas. Eu não comprei nada de extravagante, não comprei telefone, não comprei carro, não comprei nada de extravagante. Mas sempre tem aqueles gastos que a gente vai tendo e depois a gente fala, poxa, eu podia ter poupado aqui, isso aqui não era tão importante assim, tão útil assim. E a gente vai gastando, gastando, quando a gente gasta muito. Então eu teria poupado mais, me esforçado para guardar mais dinheiro, para poder investir em projetos maiores, sabe? A médios, né? Médio ou longo prazo. Outra coisa seria preocupar menos com os amigos, né? Do Brasil, preocupar menos com as pessoas que a gente ama e que ficou no Brasil. Eu não digo, né, a nossa família, que obviamente a nossa família a gente tem que se preocupar mesmo, a gente tem que estar envolvido, mas eu me preocupava muito em estar presente. Eu não queria ser a amiga que foi para a Europa, se acha rica e perdeu o contato com todo mundo. Né? A gente escuta tanto isso. Então, quando eu vim para cá, eu me esforcei ao máximo, muito além do que muitas das vezes eu deveria, porque eu tirava um tempo que poderia para o meu descanso,
ou para eu curtir a minha família e gastava tempo investindo nessas amizades. Então eu queria estar presente mesmo estando longe, eu queria mandar um feliz aniversário para as pessoas, eu me cobrava muito de não esquecer o aniversário dessas pessoas. Eu queria muito mandar uma mensagem de bom dia para essas pessoas, queria saber como estava a vida delas. Quando essas pessoas estavam em eventos que eu também estaria se eu tivesse no Brasil, né? Com o nosso círculo social, eu queria me fazer presente de alguma forma, mesmo estando longe, entendeu como que estava a vida das pessoas, como que estava andando. E aí, tá namorando, não tá namorando, terminou, não terminou, quer conversar, ser um ombro amigo, mesmo estando distante. Eu me esforcei muito, quase, né? Aí, quase 9 meses, eu me esforcei muito para poder estar ali presente com essas pessoas, mesmo que eu não tivesse fisicamente presente. E, sendo muito sincera, foi uma perda de tempo. Por quê? Eu gastei um tempo que eu podia ter investido em mim e podia ter investido na minha família. E eu voltei pro Brasil, né? Passei um tempo lá com a minha família e tudo mais. E a única coisa que eu percebi é que isso tudo é inútil. As pessoas que gostam de você, elas gostam de você de verdade. E não importa quantas mensagens você mande, quantas chamadas de vídeo você faça. Não importa, não, isso não importa. Ela gosta de você e ponto final. Você continua sendo amiga, você continua sendo amado, independente de quanto de mensagem vocês trocam. Eu aprendi que a minha vida tá acontecendo aqui, a vida dessas pessoas também tá acontecendo lá e tá tudo bem pros dois lados. E que eu me esforcei por tantas pessoas para desejar feliz aniversário, para estar presente. E, sinceramente, assim, desculpe o vocabulário, mas as pessoas estavam cagando e andando para mim. Eu voltei pro Brasil, a maior parte das pessoas não fizeram nenhuma questão de nada. Muitas pessoas nem sequer fizeram questão de me ver, sabe? Eu informei essas pessoas que eram meus amigos que eu tava voltando, quando eu voltaria, quanto tempo eu ficaria, mais ou menos, né? Eu falei, eu fico mais ou menos 1 mês, na verdade, eu fiquei quase 3 meses no Brasil. Eu assim, quis mostrar para essas pessoas como elas são importantes durante os 9 meses, mais ou menos, né? Que eu fiquei aqui antes de voltar pro Brasil e ficar lá um tempo. E a verdade é que muitas delas, as maiorias delas nem sequer foram me ver e eu fiquei quase 3 meses no Brasil e muitas nem apareceram, sabe? Ah, eu tô muito ocupada, eu estou todo mundo muito ocupado. E tá tudo bem, não tem nada de mal nisso. Óbvio, a vida de todo mundo aconteceu e a vida de todo mundo tava acontecendo. Mas assim, eu me esforcei tanto, eu me desdobrei tanto para não ser a amiga chata que vai pra Europa, se acha rica e sair da vida de todo mundo. E talvez essa história que eles contem pra gente a vida inteira não seja exatamente assim. Talvez as pessoas que estão longe, elas se distanciam porque as pessoas realmente param de se importar com elas. E a gente, às vezes, se importa muito sozinho com essas relações. E eu não gastaria tempo me preocupando com esse tipo de pessoa, não. Porque as pessoas que gostam de mim, elas gosto de mim, independente de quantas mensagens eu mandei para ela nesse tempo. Quando eu voltei, as pessoas que gostam de mim fizeram questão de se fazer presente, independente de qualquer coisa, independente de absolutamente qualquer coisa, as pessoas fizeram questão de fazer presente, enquanto outras pessoas não fez nenhuma diferença. Outra coisa que eu teria feito é estudado inglês na minha preparação para a imigração. Apesar de eu ter vindo para um país que fala português, né, que eu tenho Portugal, mas o inglês fez muita falta quando eu cheguei para arrumar emprego e ele continua me fazendo muita, muita falta. Então, quanto mais de inglês você conseguir vir, né, é melhor para você, porque a Europa é o mundo, né? Então, assim, pessoas do mundo inteiro estão aqui. Por todos os países. Eu senti isso aqui em Portugal, senti isso também na Espanha. Quando você sabe falar o inglês, você se comunica praticamente com 100% das pessoas que estão à sua volta. E quando você fala português, você deixa de se comunicar com muitas pessoas, porque o mundo tá aqui. O mundo tá aqui estudando, o mundo tá aqui trabalhando, o mundo tá aqui passeando, o turismo. Então você deixa de se comunicar e deixa de ter oportunidades de emprego muito boas
por não ter o inglês. Agora, outra coisa seria sair mais. Eu teria saído mais. Eu não conhecia ninguém, continuo não conhecendo ninguém, mas eu teria saído mais para lugares que eu não conheço, para conhecer pessoas que eu não conheço, para sentar e só puxar um papo com um desconhecido, seja numa praça, num bar, seja numa festa ou qualquer coisa. Eu só estaria lá, sairia mais e tentaria me conectar mais com as pessoas. Como eu disse, eu gastei muito tempo tentando manter a conexão que eu tinha com as pessoas no Brasil, e eu devia ter gastado esse tempo criando novas conexões com novas pessoas aqui, que é o lugar que eu vivo agora. E esse aqui é muito importante, gente, reclamar menos. Quando eu cheguei, e durante muito tempo, eu comparava tudo. Tudo eu comparava, nem que seja na minha cabeça, sabe? Eu comparava tudo, tipo, ai, mas no Brasil a gente não faz desse jeito. Ah, mas no Brasil isso aqui é muito melhor. Ah, mas no Brasil, nossa, isso no Brasil seria totalmente. Ah, mas se tivesse no Brasil, nossa, tudo seria diferente nesse caso. Mas eu não tô no Brasil. Eu nem tenho pretensão alguma. Eu não saí do Brasil com pretensão de voltar. E depois que eu pisei aqui, eu tenho menos pretensão ainda de voltar pro Brasil. Então, não importa como se faz no Brasil, como se fala no Brasil, como se come no Brasil, não importa, sabe? E isso me gerava uma frustração, que me gerava uma reclamação, e era o tempo todo reclamando, reclamando que eu não gosto disso, que eu não gosto daquilo, porque aquilo é ruim, porque aquilo é chato, porque aquilo é feio, porque aquilo não é o suficiente, porque no Brasil a gente faz o diferente, porque ela é muito melhor, porque ela é muito mais avançada nisso, porque é muito mais avançada naquilo. Mas e daí? E daí eu não tô no Brasil mais, não importa. Entendeu? Eu teria duas escolhas: ou aceita como é, que é o que eu deveria ter feito, ou volta pro Brasil. Muitas das vezes a gente brasileiro fica meio estressado, chateado que os portugueses mandam a gente voltar. Mas às vezes hoje em dia eu me coloco no lugar deles. As pessoas, os brasileiros comparam tudo. Ah, mas no Brasil a gente faz assim, no Brasil a gente fala assim, no Brasil a gente come assim. Pois, então volta, volta. Lá é muito bom, tá fazendo o que aqui? Entendeu? Então assim, se você tá aqui, sabe, não gasta seu tempo com essas comparações, com essas reclamações que não vão mudar nada. Ai, porque eu não gosto do jeito que os portugueses falam. Ai, porque eu não gosto do jeito que os portugueses fazem tal coisa. Gente, você não gosta de um monte de coisa que sua mãe e seu pai faz, você não gosta de um monte de coisa que esses lugares que você frequenta faz. Mas a vida é o quê? Uma balança, você coloca dos dois lados, o que tem de bom e o que tem de ruim. O lado que pesa mais é o lado que você segue. Eu coloco as coisas dos dois lados. O que pesa mais é o que tem de bom. Logo eu quero ficar. Então não tem por que eu ficar olhando pro que tem de ruim, porque se tem 10 coisas ruins, tem 1 milhão de coisas boas. Então eu reclamaria menos, gastaria menos o meu tempo reclamando, sendo soturna e comparando e pensando no Brasil, porque eu não vivo no Brasil mais. Então não tem para que ficar comparando. E por último, eu cuidaria mais de mim. É, a gente chega num país novo, né? A gente é pobre, a gente não tem dinheiro e a gente tem que trabalhar, e a gente tá o tempo todo preocupado com arrumar um emprego, com conseguir fazer as coisas, com cortar gastos. E nisso eu fui me deixando de lado. Eu comia qualquer coisa, o que fosse mais barato. Eu não arrumava meu cabelo porque eu não tinha dinheiro. Eu não fazia minha unha porque eu não tinha dinheiro. Eu não me maquiava porque eu tava cansada demais para isso. E aí eu fui me abandonando, me abandonando, me abandonando. E no final de tudo, né? Uma sucessão de fatos, de eventos, eu me tomei por si e pensei, no fim das contas eu só tenho eu. Então eu tô me abandonando totalmente. Então eu ressignifiquei minha vida, coloquei os pingos nos is. Direcionei os projetos para onde eles precisavam ir, né? Conversei com meu marido, falei com ele, olha, isso é importante para mim é muito importante poder fazer minha própria unha, para mim é muito importante poder cuidar do meu cabelo, poder investir em produto de maquiagem, produto de cabelo, para mim é muito importante ter tempo para cuidar da casa, ter tempo para cuidar de você, ter tempo para cuidar de mim. Como a gente pode ajustar isso de um jeito que fique bom
E a gente encontrou uma solução que no momento é a melhor solução pra gente, mas que óbvio que com o tempo pode deixar de ser e a gente se adapte de uma forma melhor. Mas independente disso, o recado que eu gostaria de deixar é: cuide de vocês, gente, cuide de vocês. É, o que você gosta de fazer? Igual eu, amo música. Tive que deixar meus instrumentos no Brasil. Isso me faz falta porque eu não posso tocar. E tocar é como se me tirasse do fundo do poço. Então, como eu procurei um jeito de contrapor isso? Ouvindo música, deixando música tocar o dia inteiro enquanto eu estou em casa fazendo coisas que a música não vai me atrapalhar, né? Por exemplo, gravando vídeo. Eu gosto muito de ler, então, poxa, vamos ler. Se a gente não vai comprar o livro, se a gente não achou aqui ou o que seja, então eu vou comprar na internet e vou ler. Eu vou gastar um tempo da minha vida fazendo aquilo que eu amo fazer, porque a gente precisa cuidar da gente e a gente tem que parar de viver por amanhã. É importante poupar, é importante planejar, mas é importante sempre lembrar que a vida é hoje. O amanhã ele pode não chegar. E se ele acabar hoje? Você viveu o que você gostaria de ter vivido? Então, essa é a mensagem que eu gostaria de trazer para vocês hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe aqui nos comentários a sua opinião, uma pergunta, qualquer coisa que vocês precisarem. Eu tô sempre aqui à disposição para trazer reflexões para vocês, dicas, daquilo que eu vivo, daquilo que eu acho que seria útil vocês ouvirem. Se inscreva aqui no nosso canal, deixa o joinha pra gente, isso é muito importante. Tem também o meu Instagram, vocês podem estar lá me seguindo. Lá eu posto mais sobre viagens mesmo, sobre as viagens que eu faço, né? Que é o meu maior sonho. E vocês podem me mandar mensagem por lá também, tá? Eu sempre respondo vocês. Um beijo e até a próxima. Tchau!